Fala galera, eu sou o Koja, estou aqui para fazer a cobertura da BlizzCon 2019. Vamos começar com o painel World of Warcraft What's Next aqui no Koja Game. Fala seus lindos, tudo bem? Como é que vocês estão? Espero que encontrem todos muito bem. Hoje é dia 1º do 11, são 9 horas e 3 minutos. Eu fiz a cobertura total da BlizzCon e neste momento eu vou começar a falar dos painéis. Eu devo começar a fazer esse painel do World of Warcraft. Assim que ele estiver pronto, eu já solto para vocês. E assim que possível, eu vou fazer nos outros painéis. Quero fazer de Diablo, quero fazer dos outros jogos, tá? Então, provavelmente, o que eu vou fazer? Eu vou assistir o painel, vou gravar, o vídeo vai estar cheio de cortes. Eu vou comentar o que o Honras Costas falou, fez. Vai ser um vídeo extenso porque eu vou abordar tudo. O vídeo do Ion, só o vídeo, tem 46 minutos, tá? Então, não sei se vai ficar com mais ou menos, mas vambora. Então, Ion Haas e Costas começa, ele entra no palco e fala que ele tá muito aliviado porque agora ele pode falar sobre Shadowlands. Assim como o Diablo 4 não podia falar, agora eles podem falar sobre Shadowlands. É muita alegria para ele estar lá e ele vai falar o que tá vindo em World of Warcraft. Ele começa explicando o que é Shadowlands, que a última vez que a gente viu Azeroth, que é a Cinematic, que ele deixa claro, as Terras das Sombras estavam surgindo, foi quebrado o véu e com isso tá aparecendo Shadowlands. Ele explicou que o painel vai ser um pouquinho diferente do que a gente tá acostumado de ver, porque durante o painel ele explicou várias coisas, introduziu várias coisas novas, porque até então a gente não sabia o que era Shadowlands, nunca tinha aparecido isso dentro do World of Warcraft. Então ele explica que esse, diferente dos outros e de qualquer outro vídeo, não é um mapa que eles abandonaram e deixaram lá por 10 anos e ninguém nunca viu. Na verdade, a gente tá entrando num outro plano de existência, no plano dos mortos, na Shadowland, na vida pós-morte. Ele começa apresentando o anagrama, aquele cosmólogo que a gente tem, que tem todas as esferas. Ele fala que o mundo de Azeroth, ele é composto por todas essas esferas, inclusive da vida e da morte. Mas o que é a Shadowlands? Ele fala que ela sempre existiu, sempre esteve perto da gente e que a gente, na verdade, nunca percebeu, porque tinha algo que bloqueava a nossa visão. Ele começa fazendo uma introdução do que acontece quando a gente morre, que a gente vai, né, para o mundo dos... Não é exatamente o mundo dos mortos, mas a gente fica num lugar aonde vem a juíza, que é uma entidade que ela vem julgar a gente. Ela que decide para onde a gente vai, em que local da Shadowlands. Então ele está fazendo uma introdução para a gente poder compreender melhor como é que vai ser a expansão. Tudo que se passou na vida dessa pessoa é colocado na frente dessa juíza. Pontos positivos, negativos, coisas boas e ruins, o que ela foi em vida, o que ela fez, fatos importantes, tudo isso é levado em conta para decidir que lugar que você vai ser levado da Shadowlands. Dentro da Shadowlands tem os pactos. Cada um desses pactos governa uma área da Shadowlands. Ele vai falar mais para frente, mas já para adiantar, para vocês entenderem, são 4 regiões que são dominadas por 4 pactos, vamos colocar assim como facções para vocês entender. E essas facções, elas têm líderes e coisas próprias. Eu já vou explicar um pouco mais além disso. Só que uma coisa que ele quis frisar no vídeo é que existe uma outra coisa que é a força vital da Shadowlands, que é a Anima. A Anima é o que dá energia para Shadowlands, é o que dá força para as árvores, é o que faz os rios correrem, é o que é a energia vital da Shadowlands. E todo ser que vai para Shadowlands tem Anima. Ele deixa claro que não importa se a alma é do bem ou do mal, quanto mais coisas ela faz na vida, mais sucesso ou fracasso, mais ânima ela tem. Finalmente, ele apresenta as 4 grandes regiões, que é Maldraxxus, Bastion, Ardenweald, Heavendreth e tem mais 2 novas regiões, Oribus, que eu já vou adiantar para vocês, que vai ser o nosso santuário, aonde a gente vai ficar, e o Demol, que também ele explica mais para frente. Ele começa falando sobre Bastion e que o Bastion é governado pelos Kyrians, que eles são ordenados para servir, eles têm um propósito. Então, dentre eles, os anjos das curas, né, o anjo da cura, ele é uma das pessoas ou um dos seres que está dentro de Bastion. Ele fala um pouco sobre como os seres, quando chegam lá, eles precisam entrar na rotina de Bastion para se tornar um Kyriano, que nem todos chegam lá preparado. Isso a gente já pode colocar que são para todas as áreas, tá? Nenhuma alma chega preparada para aquela área, ela vai ter que aprender, seja por meditação, seja por ensinamento, seja por alguém ensinar alguma coisa para eles.
Uma coisa interessante é que ele vai dar exemplos de pessoas ou personalidades do World of Warcraft que a gente vai encontrar nessas áreas. Em Bastion, o lugar que a pessoa que a gente vai encontrar, ele diz que nós vamos encontrar, é o Uther, o portador da luz, aquele que ensinou o Arthas. Ele mostra um pouco da arte conceitual de Bastion e ele deixa claro que em nenhum momento é pra gente achar que só porque o nome é Shadowlands que a gente vai ver coisas ruins, coisas grotescas ou coisas sem sentido, né? Ou na coisa negativa. Bastion é um exemplo disso. Depois ele entra aqui em Maldraxxus, que é uma região diferenciada. Quem governa essa parte de Shadowlands são os Necrolords e eles são como se fosse o exército da Shadowlands, né? As pessoas que vão para lá têm uma organização militar, elas pensam desta forma e elas estão lá para servir a Shadowlands. A ideia deles também é proteger as Shadowlands, tanto de inimigos externos quanto das forças diferenciadas que você pode encontrar. É legal porque ele fala que são essas forças que são chamadas pelo Lich Rei, pelo Kel'Thuzar, então necromantes, esses seres que levantam os mortos, eles chamam as energias dessa região de Maldraxxus para o mundo dos vivos de novo. Mas na finalização da apresentação de Maldraxxus, ele dá o exemplo que uma das almas que a gente vai e pode encontrar lá é da Draka, mãe do Thrall, provavelmente porque ela seguia um regime militar e tinha essa organização. Depois disso ele entra na nova parte do que vai ter, que é a Floresta de Ardemen, e ela é uma floresta encantada, é assim que a gente tem que ver. Ele vai falar mais algumas coisas, na live eu conversei com o Durokar estava lá, e esse seria o espelho do Emerald Dream, para vocês compreenderem. É um espelho do Emerald Dream que tem na Shadowlands. Lá nós vamos encontrar os Faeros Noturnos, é uma floresta encantada mágica, e lá a gente vai encontrar um lugar para você descansar e renascer. É onde ficam os druidas. Os druidas que não vão para o Sonho Esmeralda, ou quando morrem, vão para algum lugar, normalmente eles vão para este local. Como exemplo de uma das almas que você pode encontrar nessa floresta encantada, é os cenários. Foi atualizada no Wolpedia recentemente, e isso não tinha, e ele começou a visitar este local desde o Cataclisma. Uma coisa que ele salienta é que a Floresta de Warden também, nós vamos encontrar drustos. Tipo, você vai ver coisas de magia drusta, porque, como já foi conversado, os drustos, eles são um tipo de druida, uma magia druídica drusta. Vamos colocar desse jeito para vocês compreenderem. Então, é também local deles lá. Depois ele entra para uma nova região, que é Heavendrath, que, resumindo, é Castlevania. Para você entender, é uma área onde você vai ter castelos, é uma área que você vai ter povoados, então é uma mistura aí de Diablo, né? Tem influências de Diablo, tem influências de Castlevania, tem influências de D&D, Ravenloft, é esse tipo de pessoas e seres que nós vamos encontrar lá. O Pacto, né? É o nome que eles estão dando para a facção, é Pacto. O Pacto de Heavendrath são os Ventries e, como eu disse, é uma área gótica que vocês vão encontrar. E essa seria, assim, a região que a gente pensa como vai um inferno. Então, é uma região onde você vai encontrar almas atormentadas, com problemas e seres que não são de total bondade. O Ian fala que, embora Heavendrath não seja um lugar legal, um lugar cool, um lugar divertido, ele é um lugar extremamente necessário de se conhecer para você entender a Shadowlands. E ele fala que uma das almas que a gente pode encontrar lá, que é uma alma que está lá, é do Kael'thas. Então ele é um dos seres atormentados que estão nessa região. Essa área em especial que vocês estão vendo, que está aí na imagem, é uma área que passa luz em Heavendrath. Pelo que eu entendi, em Heavendrath não passa luz. Esta é uma área que passa luz. E essa luz que passa, ela machuca as almas que estão lá. Não sei como é que isso vai ser colocado no jogo. Ele só mencionou isso. Ele não falou mais a fundo. Mas parece ter uma mecânica interessante nessa região. E aí realmente ele fala o que são os pactos, né? Que eu tô chamando de reputação, que são os Covenants. O que eles realmente são, quais são e aonde eles estão. Eu já falei quais são. É os Kyrians, Necrolords, Nightfell e o Ventry, em cada um na sua própria região.
O interessante desses pactos é que eles são... Você só vai poder escolher um deles quando, com um personagem. Cada personagem que você tiver, você vai poder escolher um pacto diferente, mas você só pode escolher um pacto. Em cima do pacto que você escolher, você vai ter poderes, você vai ter recompensas específicas e a história vai ser diferente para cada um deles. Então você não vai, diferentemente do que a facção, e até por isso que o nome é incorreto eu chamar de facção, cada um dos pactos ele é diferente um do outro e você só vai poder se unir a um pacto. Você não vai poder se unir aos quatro, conseguir os benefícios dos quatro. Pelo que eu entendi, se você quiser isso, você vai ter que ter quatro personagens diferentes, mas a gente já fala sobre alts. O Ian ele ressalta que em Shadowlands nós vamos ter quatro campanhas distintas, cada uma ligada a um desses pactos, diferente do Battle for Azeroth, que você passou por todas. Uma coisa legal que tem os pactos é que todos os pactos, cada um deles, vão te dar duas habilidades. Uma que vai ser de classe, pelo que eu entendi, e a segunda que é uma habilidade que todo mundo do pacto vai ter. Então são duas habilidades novas para o seu personagem. Além disso, os pactos eles trazem uma nova progressão para o jogador, que são os vínculos de alma. Cada jogador vai poder fazer um vínculo de alma, pelo que eu entendi, e esses vínculos vão te dar bônus para determinada coisa dentro do jogo. Ele ainda não explicou direito o que é isso, mas parece que vai funcionar como os artefatos nesse ponto. Ele deixou claro que esse Soulbind que vai acontecer, embora seja um sistema de artefato, ele não vai ter o grind que o sistema de artefato tem. Eles estão modificando esse tipo de jogabilidade por ter escutado o feedback dos jogadores. Ele deixou claro que isso de não ter grind é uma parte essencial do jogo, que ele não quer mais que os jogadores tenham uma pressão social com o seu grupo e que eles precisem alcançar determinados números para conseguir jogar ou para participar de certos eventos em game ou com o grupo dele. Ele falou que todos os pactos, os quatro pactos, eles vão ter como se fossem santuários, pelo menos é isso que eu entendi, e esses santuários vão funcionar que nem Shalaran, você vai poder melhorar isso e com isso você vai ter benefícios, como por exemplo o benefício dessa armadura e esse outro item que está aí do lado, que é o benefício do Bastion, do pessoal que vai escolher a facção, né, ou os Covenants do Bastion. Você vai ter montarias específicas e você vai ter armaduras específicas ou itens específicos para melhorar. No caso, ele está dando exemplo de um guerreiro, o item que vai dar para ele. Diferentes pactos, diferentes recompensas. Eles querem dar mais itens para você customizar o seu personagem, como aí que vocês estão vendo aí do lado, essas asinhas, esse tipo de coisa. Vai de você, do que você vai querer com o seu personagem. Oribus vai ser a cidade onde todos nós vamos nos encontrar, o santuário. Lá também é a residência da juíza e lá a gente vai encontrar uma série de pessoas e seres, como alguns comerciantes de almas, Soul Traders. O último local é a Gorja, que é o Demal, que é um lugar onde a gente não tem informação. Possivelmente é onde nós vamos começar a jogar. E ele realmente é uma área de mistério de Shadowlands. Ninguém conhece, ninguém sabe o que tem. E lá não existe nenhum Covenant, não existe nenhum pacto. Enquanto Shadowlands funciona normalmente, a juíza manda as piores almas ou as almas mais perigosas para esse local. Então dentro da lore, todos os piores seres mais perigosos que causaram grandes problemas, entenda, acima do Kael, hein? Pode ser que ele tenha ficado lá um tempo e depois ele achou seu lugar num outro pacto. Mas seres muito perigosos estão nesse no Demal. Toda essa região é controlada por um único ser que é conhecido como Carcereiro. Ninguém sabe exatamente o que é, mas o Ian ressaltou que ele é tipo o bicho-papão. Nos Estados Unidos, a cultura deles, o bicho-papão é um ser muito aterrorizante, né? Todas as crianças têm medo, esse tipo de coisa. Então, é essa a ideia do carcereiro ser esta lenda. E tudo isso, até o momento que eu expliquei, que ele falou, é só para explicar como Shadowlands funcionava
antes da Cinematic, antes da Sylvanas quebrar o capacete, antes da Sylvanas fazer o que ela fez. Neste momento ele começa a explicar de fato como é que vai funcionar o jogo. Ele explica que essa máquina da morte ela tá quebrada e que agora todas as almas estão indo direto para Gorge. Elas estão indo, nenhuma alma tá sendo mais selecionada. A juíza não está selecionando mais as almas. Ó, você é uma alma muito ruim, vai para lá, você fica aqui. Não está tendo mais isso. E por isso tá faltando ânima em toda Shadowlands. As ânimas tá tudo indo para o Demol, para a Gorja, e isso está inchando ela. E tudo isso aconteceu desde que a Sylvanas quebrou o capacete do Lich King. Ela iniciou isso. Eles falam um pouco sobre a Sylvanas, que parece que ela está arquitetando tudo para que isso chegasse a esse ponto. E aí ele levanta uma questão de quem é esse ser que está falando com ela neste momento. Quem é esse ser? Esse ser, ele explica que é o carcereiro. Então, a gente pode levantar a ideia que a Sylvanas ela está respondendo diretamente para ele, ou que ele deu os poderes dela. A gente pode começar a bullshitar em cima disso. E é engraçado porque depois que ele solta isso, né, essa especulação, ele fala, mas ela não tem um mestre, ela tá acima disso tudo. Então, na verdade, é como se tivesse feito um pacto ou um acordo em cima disso. Não se sabe ainda. Ele faz uma associação que não ficou muito claro, mas parece-me que conforme o poder da Gorja aumentou, o poder das Sylvanas também aumentou. E é por isso que ela foi capaz de derrotar o Sorfeng, por isso que ela foi capaz de enfrentar o Bolvar sozinha, né? Nisso de ter feito esse 1x1 e não ter dropado o Invencível assim como nós. Não ficou muito claro, mas ele fala sobre a estrutura de Shadowlands, que agora que o Lich King não tem mais o Elmo da Dominação, os Undeads, a Scourge, ela tá livre pelo mundo. Livre. E que agora os heróis têm que defender o mundo dessa Scourge e que eles vão ter que ir até a Skrull também. Só que ele falou uma coisa que me deixou meio assim. Ele disse que os heróis vão ter que começar, daqui algumas semanas, os heróis vão ter que começar a defender. Daqui umas semanas do quê? Do lançamento do patch, daqui umas semanas da BlizzCon, não ficou muito claro isso, se já vai começar a ter esses efeitos, se enquanto o patch 8.3 está rolando, isso também já vai começar a acontecer. E aí, em cima disso, pelos heróis terem que ir até a Skrull, a gente vai encontrar o Bolvar, que ele falou que o Bolvar não está morto, ele só foi derrotado, e ele vai ter um papel singular na compreensão e na nossa ida para Shadowlands. E daí também se vem o porquê ter os novos DKs em novas raças aliadas. Com isso, a gente vai acabar na Gorge. Então, pelo que eu entendi, a primeira área vai... Pelo que eu tô entendendo, isso aqui deve funcionar igual... Warlords of Draenor, a primeira área e a última área que a gente vai ser agora. A gente vai começar na Gorge, vai ver o que vai acontecer. Isso sou eu que estou falando, tá? Não é o Ian Haas Costa. A gente vai ver o que tá acontecendo, vamos fugir de lá, ou vai acontecer alguma coisa, a gente vai sair de lá e depois a gente vai ter que voltar para aquela região, pelo que eu tô entendendo. Saindo de Gorge, a gente vai para Orbus, que é a cidade, né? Orbus, para a cidade, e daí a gente vai poder passar pelas quatro áreas. O mais legal disso tudo é que você não vai ter um up linear, você vai poder escolher como você quer upar, você não vai ser obrigado a ir em cada uma, eu tenho que ir nessa zona, depois naquela e depois naquela outra, não tem isso em Shadowlands. Com isso também a gente vai entender a estrutura da região, como ela funciona, por que ela funciona, vai dar mais o lore da região para nós, os personagens. Feito isso, depois do leveling, né, que ele ainda vai explicar um pouco mais sobre o leveling, você chega finalmente na parte que você vai escolher o pacto que você quer. Depois de você escolher o pacto é que você vai para o endgame, mas é só depois de você saber qual pacto você é, ganhar os poderes, fazer, provavelmente vão ter farms, vão ter coisas que você vai fazer com esse pacto para você liberar as coisas para ir para o endgame. Explicando isso, ele entra numa coisa que todo mundo quer saber, os altos, como é que eles vão funcionar, que a princípio parece estar fantástico, porque ele falou, uma vez que você liberou tudo em um personagem, você já fez toda a jornada neste primeiro personagem, o seu primeiro personagem alternativo e todos os outros vai conseguir chegar no endgame muito mais fácil, de forma muito mais simples. O que vai acontecer é que seu alt, por você já ter feito isso com o personagem principal, você já no alt, você já vai, como se estivesse no endgame, você já vai escolher imediatamente um pacto.
para você começar a fazer as coisas e poder já ir mais rapidamente pro endgame com este personagem. Eles já entendem que agora os jogadores e os personagens já sabem das coisas, então não precisa passar por tudo de novo. Óbvio que vai ter o leveling, óbvio que vão ter as coisas básicas. De novo, você vai precisar upar o personagem não de uma forma linear, mas o mais complicado, as partes de desbloqueio já vão estar feitas. Depois que você escolher o pacto, ó, como você vai upar é um problema seu. Se você quer upar leveling, se você quer upar em campo de batalha, se você quer upar fazendo masmorra, batalha de mascote, isso é um problema seu. Você vai se divertir da forma que você quiser. Aí nesse momento, como eu disse, ele fala do chego no item, no level máximo. E no level máximo a gente vai revisitar a forja. A forja não, a gorja. Ele falou que somente quando a gente chegar no level máximo que a gente vai descobrir coisas sobre as Silvanas, coisas sobre os carcereiros, ou seja, de fato o endgame vai se prevalecer quando a gente chegar nesta parte novamente. No level máximo nós vamos ter a Torghast, que é a Tower of Damage, ou a Torre de Leveis Infinitos. Ela vai tentar desafiar o jogador, você vai poder entrar como um jogador ou com um grupo de quatro, para poder passar os levels da torre. A ideia é trazer um jogo desafiador no endgame para você. Você pode fazer solo ou com seus amigos, até 4 pessoas. Conforme você vai subindo de níveis da torre, você vai ganhando alguns benefícios, algumas coisas e poderes únicos para você poder utilizar no seu personagem. Não ficou claro se conforme você for jogando e for upando os levels da torre, você vai ganhando coisas que ele mostra. Nessa imagem aí você vai ter tipo poderes que você vai poder pegar, que são, que nem ele falou, poderes de cura, poder de Oberon Spikes aí, que quer que seja. Essas coisas ele falou que vai ser única para a jogabilidade da torre. Não tenho certeza se é isso, mas tem essa imagem e o que deu a entender é que seria isso. São coisas que você vai usar dentro da torre. Aí ele começa a entrar e fala sobre as masmorras. Vamos ter 8 masmorras, sendo 4 para level e 4 para Maximum Level. E dentre elas ele quis falar da The Other Side, que é uma masmorra que é um Pocket Universe, né? É um Pocket Side. Ela vai funcionar como um universo de bolso, que é o que são, o que é a Shadowlands. São pequenos universos de bolso que você tem em cada uma das regiões. Além disso, já tem uma raid com 10 bosses que se chama o Castelo de Natria, que ele é inspirado em coisas góticas, em Castlevania. Não sei se vão ter vampiros, o que vai ter, mas é em cima desse universo que foi inspirado essa raid. Ele mostra um pouco da configuração de como vai ser a raid, por onde você vai entrar. Você vai ter 3 primeiros bosses nessa primeira ala e depois você vai para os outros corredores. E por aí você continua jogando. A ideia é que você chegue até o pináculo do castelo para enfrentar o chefe. Nesse momento do vídeo ele faz uma introdução bem longa, falando o quanto eles estão ouvindo a comunidade, que eles sabem que a comunidade está chateada com uma série de coisas, e que eles falaram que eles querem manter a filosofia deles, blá blá blá. E aí ele fala sobre um update no sistema, tanto de receber itens quanto de profissões. O que ele deixa claro e o que deu para entender é que agora você vai conseguir fazer a peça que você quer, seja de armadura, seja do que seja, do que você precisa, exatamente do jeito que você quer. Eu achei meio estranho não ter RNG, mas ele disse isso e ele disse também que mais pra frente eles pretendem colocar, quando você conseguir as coisas, como se fosse uma tabela de itens que você pode receber para você escolher o item que você quer. Ele até usa o exemplo do baú semanal. Em vez de você clicar no baú e ser um RNG onde apareça qualquer peça de armadura dentro de uma tabela, eles vão te mostrar a tabela para você escolher. Eu quero aquela peça para você utilizar conforme a sua necessidade. Eu achei isso meio estranho. Eu até na live eu falei que eu tô trucando para ver isso acontecer. E eu acho que não é bem assim. Mas vamos aguardar. Outra coisa que ele falou é que é claro que eles não vão consertar todas as profissões. What the fuck? Mas enfim, que a profissão de ferraria, a princípio blacksmithing, eles já estão revendo. E conforme a expansão for avançando, eles devem olhar as outras profissões e tentar arrumar algumas outras profissões também. Só para
completar aqui o que eu tô falando, eu falei lá dos 100 itens, mas na verdade ele deu o exemplo como 100 itens, mas ele falou em você ter lá 4 ou 5 itens e desses 4 ou 5 itens você escolher, tá dentro daquilo que você precisa para aquele momento, que ele entende que o pessoal tá cansado de RNG, tá frustrado com o RNG, porque às vezes passa semanas farmando algo e nunca vem a peça do jeito que você gostaria. Outra coisa que ele falou sobre os itens lendários que teriam o Shadowlands. Então ele mencionou em Legion que ele achou super, ele falou, foi super divertido Legion, você ter os itens lendários, ele ajudava na sua jogabilidade, mas era horrível quando você pegava um item e não servia pra nada, você só tinha aquele item. Então a ideia é que agora os itens lendários você possa craftar os itens que você vai precisar ou que o seu grupo precisa que você tenha, deixando ele muito melhor na jogabilidade. E eu também tô um pouco em dúvida disso, tô trucando para saber se é real ou não, se eles vão tirar totalmente o RNG disso ou não. Visto que agora no patch 8.2.3 eles estão vindo com as Horrific Visions lá, aquelas coisas, que vai ter ainda um pouco de RNG, vamos ver se realmente isso vai acontecer. E o que deu a entender, você vai conseguir esses itens dentro da dungeon, da Torre Sem Fim, dentro de Torghast. Você vai construir o caminho, né? Eu falei que você ia fazer o item, não é bem isso. É você vai construir o caminho para conseguir o item lendário que você quer. E por último, nesta parte que ele está falando de sistemas e recompensas, ele fala por voltar o sistema de identidade de classes. Ele falou que ao longo dos anos eles fugiram um pouco disso, que as classes acabaram perdendo a sua identidade e que agora eles querem trazer uma série de coisas que uma spec seja diferenciada da outra. Vamos ver se isso também vai ser real. Eles já prometeram fazer isso em Legion, eles prometeram fazer isso em Battle for Azeroth e agora estão prometendo fazer de novo aqui no Shadowlands. Já agora que tá acabando, é uma das últimas coisas que ele tá falando, é sobre o leveling. No leveling ele falou que algumas pessoas que já estavam testando o demo na BlizzCon já perceberam que você estava no level 50. E eles fizeram level squish sem avisar ninguém, né? Resolveram, todo mundo vai começar no level 50, né? Quem tá agora no 120 vai pro level 50 em Shadowlands e você vai upar 10 níveis. A ideia de upar esses 10 níveis é que traga uma experiência melhor. Cada vez que você alcançar um nível completo, você ganha algo que volte a ter a experiência do RPG que está sendo perdida no World of Warcraft. E o que deu a entender é que agora você vai ter uma flexibilidade para upar, que eles querem que você se divirta upando. Então, do 1 ao 50, se você quiser upar em Pandaria, você vai poder upar em Pandaria. Se você quiser upar em Wrath of the Lich King, você vai poder upar em Wrath of the Lich King. Em Legion, você vai poder upar em Legion. Então, agora você não é mais preso cada zona a um level, como é hoje em dia. Pelo menos foi isso que ele disse, é essa flexibilidade para upar altos que eles estão falando. A última coisa que ele fala, que eu achei uma das coisas mais fantásticas, é sobre a caracterização dos personagens. Que ele percebe que cada vez mais as pessoas querem fazer os personagens em game parecido com elas na vida real, seja fisicamente porque elas se acreditam que sejam desse jeito, e que elas não têm possibilidade de fazer isso. Mas nós estamos em 2020 praticamente, e ele não pode vetar, ele não pode proibir mais isso. Existe a tecnologia para fazer isso. Então ele mostrou uma série de customizações que humanos vão ter, que orcs, que trolls vão ter, undeads vão ter e trolls vão ter como início. Em primeiro momento eles vão vir para as raças clássicas do World of Warcraft, ou seja, são as classes que começaram, as raças que começaram o World of Warcraft, e depois vai ser trazido para as novas raças provavelmente. Mas isso está work in progress, tá? Trabalho tá andando isso ainda. Assim que eles forem tendo novas implementações, eles vão ir colocando pra galera. Por último, não menos importante, ele finaliza dizendo que agora você tem Bolvar, ele tá na expansão, você tem uma série de coisas, então por que não todas as raças serem
DKs. Então vai ser liberado Mechagnomos, Vulpeiras, qualquer um vai poder ser DK. E aí ele finaliza agradecendo todo mundo. Essas são as novidades da expansão do World of Warcraft. Eu queria saber o que você achou, se você curtiu ou não curtiu. Não esquece de se inscrever, deixar seu like, ativar o sininho para sempre receber os vídeos aqui do canal. Aproveita e deixa um comentário aqui embaixo, quero saber a sua opinião. Ela é muito importante, me ajuda a dar engajamento aqui no canal. Não esquece também que eu faço live stream. As lives acontecem segunda a sábado a partir das 9 horas da noite na twitch.tv/kojagamer. De sábado quando dá, eu faço sorteio. Quem ganha escolhe o prêmio, que pode ser R$30 saldo Betanet ou Steam, subscriber do canal ou 30 dias Exit Lag. Exit Lag é o melhor ping buster do mercado, o link tá na descrição desse vídeo. Você pode utilizar ele por 3 dias de graça para fazer os seus testes e graças a uma parceria que eu fiz com a empresa. Se você utilizar o código COJA, você tem 15% de desconto. Utilize o código quantas vezes você quiser. Por último, não menos importante, o canal agora tem um botão membro. Clicando no botão, você pode patrocinar o canal e eu ficaria muito grato por você confiar em mim o suficiente para se tornar um patrocinador oficial do COJA. Patrocinando, você recebe benefícios exclusivos. Para conhecê-los, basta você clicar no botão membro. Lembrando que ninguém é obrigado a fazer isso. Eu vou ficando por aqui. Um beijo! E até o próximo vídeo.